Oi, como vai? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Leiciane Marinho e no vídeo de hoje eu gostaria de estrear aqui no canal um novo quadro com aulas de espanhol. Isso mesmo, gente. Se você gostaria de aprender a se comunicar em espanhol ou se você já está aprendendo, né? Tá ali no início do seu aprendizado, tá estudando sozinho por conta própria, esse vídeo pode ser muito interessante para você, pode lhe ajudar bastante. Hoje vai ser a nossa primeira aula, mas antes de iniciarmos, deixe logo o seu like para ajudar na divulgação do vídeo. Se inscreve aqui no canal para fazer parte da nossa família. Me sigam lá no Instagram, @leicianemarinho. E é isso, pessoal. Vamos iniciar a nossa primeira videoaula. Então, gente, como eu acabei de comentar, esse é o primeiro vídeo com essa temática, né, com ensinando espanhol que eu tô postando aqui no canal, e é mais para ver como que vai ser a recepção dele, né? Então, se você gosta de conteúdo assim e quer ver mais vídeos sobre esse assunto, né, com esse assunto aqui no canal, deixe seu like e comentem bastante, que é para eu saber que vocês querem mais conteúdo como esse, tá bom? E outra coisa que eu queria comentar também é que eu vou estar olhando aqui para o meu computador, né? Olhando aqui para o lado para ver a aula que eu preparei, né, para vocês. Então, vai ser uma aula simples, rápida e objetiva, para nós aprendermos a cumprimentar, a contar de 1 até 10 e também conhecer o alfabeto, porque existe uma diferença ali entre o alfabeto brasileiro e o espanhol, principalmente na questão da pronúncia. Então, vamos logo iniciar. Então, pessoal, como eu comentei, nós vamos iniciar a aula por saludos, que são saudações ou cumprimentos, o alfabeto e também vamos ver alguns números. Vamos lá iniciar. Saludos formales e informales. Saudações formais e informais. Vamos lá iniciar com as saudações formais em espanhol. Para cumprimentar alguém, né? O básico é dizer buenos dias, bom dia, buenas tardes, boa tarde, e buenas noches, boa noite. Buenos dias, buenas tardes, buenas noches. Com observação aqui, com o CH, né? Em espanhol se pronuncia T. Buenas noches. Tem esse som, né? Em português seria noches, mas em espanhol, noches. A maneira informal, né, de cumprimentar seria hola, que é o oi, olá, com atenção para o ênfase, né? Em português, nós damos ênfase quando vamos dizer olá, o nosso ênfase é na sílaba lá. E em espanhol, a ênfase é no o do olá. Olá. Hola. E em português, olá. Em espanhol, hola. Outra forma seria dizer que tal? Que tal? Que é o nosso como vai? Tudo bem? Tudo bom? Que tal? Com atenção especial para a letra L no final da frase, que em português nós transformamos automaticamente em um U e pronunciamos que tal. Mas em espanhol, eles respeitam a pronúncia de todas as letras, não importa se ela está no início, no meio ou lá no final da palavra, da frase. Então, aqui, eles pronunciam que tal, com a língua tocando lá no céu da boca. Que tal, e não que tal, como nós brasileiros geralmente pronunciamos. Olá, oi, olá, e que tal? Que é o nosso como vai? Tudo bem? Tudo bom? Também em espanhol, você pode ouvir que tal? Buenos dias ou buenos dias, que tal? É comum em espanhol a junção das duas frases, de uma frase informal com outra formal. Por exemplo, buenos dias, que tal? Uma frase formal e uma informal. Buenos dias, que tal? Você pode ouvir, é comum. Hola, buenos días. Hola, buenas tardes. Hola, buenas noches.
você pode perfeitamente ouvir a junção. Mas é separando o informal e informal seria assim como eu estou colocando para vocês. Vamos agora ver como se despede em espanhol. E são com essas quatro frases mais usadas. Hasta luego, que é até logo. Hasta mañana, até amanhã. Nos vemos, que é o equivalente ao nosso até mais, mas também em português também nós utilizamos esse nos vemos. E por último, o tchau em português, eu só inverti aqui. O tchau seria em espanhol adeus. Em português nós dizemos adeus numa situação ali como a gente, quando a gente não vai mais ver a pessoa, né? Geralmente a gente costuma usar o adeus nessa situação, né? Eu provavelmente não vou vai provavelmente eu não vou mais ver aquela pessoa, então eu utilizo adeus. Mas em espanhol eles utilizam adiós com muita frequência só para dar tchau, com um significado bem de tchau mesmo, tá? Se você ouvir um mexicano ou alguém que fala espanhol dizer adiós, não necessariamente ele tá se despedindo de você para sempre. É só um até logo mesmo, é só um tchau. É porque eles usam essa palavra com muita frequência também. Adeus. Então, despedidas. Hasta luego. Hasta mañana. Nos vemos. E adeus. Agora nós vamos passar para os números. Vamos contar de 1 até 10 em espanhol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma vez, prestando com um pouquinho mais de ênfase na pronúncia das palavras. 1, 2, e não 2, como a gente fala em português. Em espanhol é só 2. 3, igual, sem o i, né? 3 em português. Em espanhol, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 7, os quatro últimos números, que são os mais diferentes, né? Vamos lá. 7, 8, 9 e 10. Se você sentir a necessidade, você pode voltar o vídeo um pouquinho só para você repetir ou ouvir, né, a pronúncia dos números direitinho. Vamos lá passar? Agora nós vamos pro alfabeto em espanhol. E aqui eu quis trazer, colocar o alfabeto completo, que é pra gente ver a diferença de pronúncia, né, das letras em português e em espanhol. Eu não vou me ater à pronúncia das letras em português, porque vocês já conhecem. Então, vamos aqui pronunciar as letras em espanhol. Vamos lá? Vamos iniciar. A, B, B, C, D, E. Em espanhol, a pronúncia da letra E é mais fechada. Então, eles não pronunciam E, eles pronunciam E. F, F. G, G, é com a pronúncia G, H, H, I, J, J, também tem essa pronúncia, também tem essa pronúncia, J, J, K, L. Preste atenção que a pronúncia do E é sempre mais fechada. E, L, M, N. Essa letra não existe em português, só em espanhol mesmo, que é a letra N. N e N. Letra N e letra N, que é com o tiozinho em cima. Letra O, P, Q, R, S, T, U, V, V, que seria o nosso V, V, W,
W. É, também você pode ouvir W, tanto W como W. O meu marido, por exemplo, ele fala W. W, que é o nosso W. W. X, que é a nossa letra X. X, de X-Men. X. A letra Y em espanhol, você pode ouvir de duas formas. Você pode ouvir de, que é o Y e o E, que se pronuncia de. Ou também você pode ouvir Y. Até hoje eu ouço com muito mais frequência as pessoas utilizarem Y. Tanto que quando eu vou soletrar o meu nome, por exemplo, meu nome tem dois Is. E geralmente as pessoas me perguntam, I latina ou Y? I latina é o I normal, esse I aqui. E o Y é Y. Eu ouço com muita frequência aqui no México, tá? Não sei em outros países que também falam espanhol. Mas aqui no México, eles usam bastante essa expressão, Y. Mas também você pode ouvir Y, que também significa Y. E a última letra que é Z. Então, sempre que aparecer uma letra Z em alguma palavra, alguma frase, ela vai ter som de C, porque a pronúncia dela é Z. Z. E são essas as pronúncias das letras em espanhol. Se você sentir a necessidade, você pode voltar o vídeo um pouquinho e rever como se pronuncia cada uma delas. Isso é muito importante, por quê? Porque, como eu comentei lá no início, em espanhol se respeita fielmente a pronúncia de cada letra. Então, uma vez que você aprende como se pronuncia essas letras, e que algumas são diferentes, né, na pronúncia entre português e espanhol, quando você entender e aprender melhor a pronúncia, né, dessas letras, você vai pronunciar também muito melhor algumas palavras em espanhol também que utilizam essas palavras e entender essas letras, perdão, e entender por que que a pronúncia é diferente em português e em espanhol. Por exemplo, a palavra jarra. Em português, pronunciamos jarra. Por quê? A letra J aqui, para nós, a letra J, tem essa pronúncia, jota, jarra. Em espanhol é rota, rota. Então, naturalmente, a pronúncia da palavra também será outra. Já não vai ser jarra, vai ser jarra. Porque rota se pronuncia assim, com esse som de rota. E a letra R é também R. Então, jarra em espanhol seria jarra, jarra. Entenderam? Então, entender como se pronunciam algumas letras em espanhol é muito importante para a gente conseguir pronunciar as palavras bem em espanhol. Aqui eu coloquei algumas letras, né, com sons mais particulares para nós vermos como que fica a pronúncia dela dentro de algumas palavras. Então, vamos iniciar com algumas, não são todas, tá bom? Eu coloquei algumas aqui, vamos iniciar pela letra D. Vamos lá, pronunciem junto comigo. Eu pronuncio e vocês pronunciam depois de mim. Dia, dia, disciplina, diez, dinheiro, derecha, demasiado, delgado e decir. Lembrem, olhem só, a letra L apareceu aqui no meio da palavra. Mas qual é a pronúncia da letra L em espanhol? L, L. Então, a pronúncia dela é como a língua tocando lá no céu da boca. Então, vai ser delgado a pronúncia dessa palavra. Em português, nós diríamos delgado. Mas em espanhol, eles respeitam a pronúncia de cada letra. E não importa se ela aparece no início, no meio ou no fim da palavra. Então, aqui é um exemplo. Delgado, delgado. Decir. Vamos lá para a próxima letra. A letra G em português e G em espanhol. Gato. Gente. Gente. Girassol. Girassol. Olha o L aqui aparecendo no final.
girasol, geografia, gira, gol, outra vez, well, gol e Gustavo. Agora nós vamos nos atentar para a pronúncia da letra H. A letra H é interessante em espanhol, porque apesar dela significar, apesar dela ter uma pronúncia assim bem diferente, né, em português, nós dizemos H, em espanhol H. Mas ela não tem som nenhum nas palavras. Onde ela aparecer, o som vai ser mudo. Hola, helado, hijo, hacer, huracán, héroe, hombre. Então, sempre que aparecer a letra H, a pronúncia vai iniciar com a letra seguinte, com a vogal seguinte. Hijo, em espanhol, é filho. Hacer, fazer. Huracán, furacão. Héroe, herói. Hombre, homem. Se vocês quiserem saber o significado, ou eu acabar esquecendo de falar o significado de alguma palavra, vocês podem colocar aqui nos comentários que eu escrevo para vocês o significado, tá bom? Vamos lá passar? Essa letra não existe em português, né? Que é a letra N, mas o som dela existe em português. N é a junção da letra N com H, para nós em português. N com H são duas letras, mas em espanhol esse mesmo som é produzido por uma letra só, que é a letra N. Vamos lá praticar? Araña, sueño, uña, piña, niño, niña e leña. Só uma observação, por exemplo, o significado da palavra sueño, ela significa tanto sono como sonho. Em espanhol, as duas palavras vão ser traduzidas pela mesma palavra. As duas palavras em português, né? Sonho e sono, em espanhol, vão ser traduzidas por sueño. Entenderam? Agora vamos passar para a próxima letra, que é a letra X em português e X em espanhol. X de X-Men. Preste atenção na pronúncia, que é como se tivesse um quê entre uma letra e outra. Olhem só. É como se tivesse um quê ali sutil na pronúncia. Auxílio, flexible, sexto, México é a única exceção, né? Porque ela se pronuncia diferente. Lembrando que para toda regra existe uma exceção, essa é uma delas. Táxi, táxi, boxeo, boxeo. Assim se pronuncia a letra X ou X em espanhol. Vamos lá para a letra J em português e J em espanhol. Vamos lá praticar? Jaguar, jaguar. Jesus, Jesus. Jirafa, jirafa. Joven, joven. Jugador, jugador. Justicia, justicia. Y jueves, jueves. Dessas palavras, acredito que a única mais diferente do nosso português seria a palavra jueves, que significa quinta-feira. Jueves é um dia da semana e significa quinta-feira. Agora vamos lá para a pronúncia dessas duas letras aqui, que em português é chá, xé, xí, xó, xú. Em espanhol, a pronúncia é diferente. Vamos lá pronunciar essas duas letras, que seria em português, xô, em espanhol, xô. Em português, xí, em espanhol, xí. Em português, chá, chá, chá. E em espanhol, chá. Ou tchan, nesse caso, tchango. Em português, chu. E em espanhol, chu. Chupon. Dessas quatro palavras, vamos lá. O significado, chocolate, chile. Que significa, pode ser tanto o país, né, Chile. Mas em espanhol, chile também significa pimenta. Chango, macaco. E chupon,
Chupeta, né? Chupeta. E então, pessoal, o que vocês acharam da nossa primeira aula? É uma novidade, né? Tanto para vocês quanto para mim também. Escrevam aqui nos comentários o que vocês acharam e principalmente se vocês gostariam que eu continuasse com esse formato de vídeo aqui, né? Pelo menos uma vez na semana ali postar videoaulas, né? Ensinando, né, o espanhol básico ali, né? Para vocês, para ajudar vocês nesse processo de aprendizagem do idioma. Se vocês quiserem, eu posso trazer muitos outros vídeos também, compartilhando um pouquinho com vocês, né, do espanhol. Vocês podem também assistirem o vídeo pausando, voltando, sempre que vocês acharem necessário, para rever a questão da pronúncia, como que se pronuncia direitinho as palavras que nós aprendemos na aula de hoje. E, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês tiverem alguma dúvida, comentário, sugestão de conteúdo também, vocês podem escrever aqui embaixo que eu vou estar acompanhando todos vocês, como sempre. Então, pessoal, muito obrigado pela companhia de todos vocês. Espero de coração que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Nos vemos no próximo vídeo. Beijos, tchau, tchau.